Uma mulher que contou para todo mundo que estava grávida e simplesmente sumiu no dia do nascimento do bebê. Dias depois, ela apareceu dizendo que foi sequestrada, deu à luz no cativeiro e o filho foi roubado. Parece filme, mas não é. É tudo realidade. Mentira, apenas a que ela contou. Você vai ver agora como a polícia descobriu a farsa. Isso aconteceu aqui no Brasil. Balança. Geilza teria perdido o bebê em dezembro. Mas escondeu de todos e manteve uma gravidez falsa. Geilza assumiu na terça-feira, dia 19, e só reapareceu no sábado, dia 22. Mas apenas na segunda-feira é que ela procurou a delegacia e contou a seguinte versão. Dois homens, um carro me pegou. Não sei que carro era. Eles estavam com capuz no rosto. Me colocaram dentro do carro, me levou para um local que eu não sei onde é também. Qual foi o dia que você teve deu a luz ao João Guilherme? De terça-feira até o sábado, eu fiquei no local. Não sei dizer se foi de terça ou se foi quarta, mas eu lembro que foi no mesmo dia, mas não sei assim, se foi antes da meia-noite ou depois da meia-noite. A mulher chegou a chorar ao ser questionada se teve contato com o suposto filho, que inclusive se chamaria João Guilherme. Tiraram ele de mim, eu não vi ele, nem um choro dele ouvi. Na sala da casa dela, o painel do chá de bebê da suposta criança ainda estava lá. Mas uma semana depois, toda a história que Jeyusa contou à família, à nossa equipe de reportagem e também para a delegada caiu por terra. Foi feito um traçom é, pélvico e constatou-se que nesse ultrassom que não houve gestação nestes últimos meses. Com medo de rejeição do esposo, ela manteve essa gravidez mentalmente, né? Manteve essa gravidez com ela e passado nove meses ela ficou desesperada, saiu de casa, né? Saiu de casa sem saber o que fazer porque já já estaria no prazo de ter o bebê e ficou na rua. Geilza Souza, de 25 anos, vai agora responder na Justiça por denúncia de falso crime e terá acompanhamento psicológico. Tá aí, depois da grávida de Taubaté, a gente tem agora a grávida de é, Maceió, ela... em Alagoas. Ela precisa de acompanhamento psicológico mesmo. É. Porque crime não adianta botar essa mulher na cadeia, ela tá doente, viu? ela precisa de médico. Ah, olha, posso falar uma coisa? É, não tem que punir a moça. É, é, só, eu acho que só o que ela é, a mentira ter aparecido e ela tá passando por tudo isso já é uma punição para ela também, né? Agora, vai entender, às vezes a mulher tem esse sonho, não consegue, inventa isso, cria essa história. Eu acho que tem mais um lado do acompanhamento médico mesmo do que uma punição. Sim, cara, nenhuma do que dúvida. um acompanhamento policial. Não tem ninguém que possa condenar e botar na cadeia uma mulher dessa, duvido. É. Tanto é que a o até tá por aí, né? Está soltinha. Está soltinha. E não teve nenhum filho depois disso. Nem o barrigão. Nem, nada mais.